Olá, Padre Tony, bom dia. Bom dia, minha filha. Tudo bem? Tudo okay, graças a Deus. Então, meus amados irmãos e irmãs, que bom estarmos de volta para conversarmos um pouquinho. Eu cheguei um pouquinho mais cedo. Eu estava escutando a conversa nesse momento sobre as eleições e no próximo domingo nós iremos às urnas e terça-feira próxima nós já teremos todos os eleitos. Por isso, mais uma vez eu gostaria de conversar com você. Como irmão mais velho e como sacerdote, como pastor. Primeira coisa, a democracia é um dom de Deus e uma conquista nossa. Nós vivemos num país democrático, graças a Deus, e cada dia mais essa democracia encontra sua solidez no meio de nós. E as eleições é um tempo não apenas favorável, mas um dos tempos mais importantes. Numa vida democrática. Por exemplo, votar é coisa séria. Eu não posso me omitir e nem devo votar em branco, porque é exatamente na urna que eu estou decidindo o destino da minha pátria, do meu país e do meu Estado. Nós não podemos cair nesta brincadeira de dizer que política é coisa suja, que todos os políticos são corruptos. Não é verdade. Política é coisa nobre, é coisa grande. E temos homens e mulheres dignos que colocam seus nomes também para servir o povo, para servir a nação. Agora, nós é que precisamos ter muito cuidado. Procurar os nossos candidatos, não votar por favor, não votar porque é bonito, não votar porque é amigo da família. Não, nós queremos saber do seu passado, das suas propostas, se defende a vida, se defende o meio ambiente, se está procurando servir de fato o povo e não o seu proveito pessoal. Temos que olhar a ficha deste candidato, desta candidata, saber se são pessoas dignas, nobres, que não estão se enriquecendo ilicitamente, se são pessoas que se colocam a serviço do nosso povo, sobretudo dos mais pobres, das nossas crianças, da educação, da saúde, do saneamento básico. Temos que ter, de fato, este cuidado que é importante. Mas, marcharmos para as urnas, com decisão, porque domingo à noite você é responsável por um Brasil melhor ou pior, por um Estado melhor ou pior. E depois não adianta ficar reclamando do leite derramado, não. Temos que ir com muita dignidade e muita atenção para este voto de cabresto. Temos que ter liberdade plena de escolher os nossos candidatos. Eu ainda chego a dizer uma coisa, eu não acredito que algum candidato lhe proponha comprar o voto, pois se alguém propor, pode receber e vote noutro, porque ele não tem a menor dignidade. Se alguém lhe propôs comprar voto, pode até receber, mas jamais vote, porque é uma pessoa sem dignidade e sem propósito. Eu quero me encontrar com você terça-feira, mas todos nós com o um coração profundamente alegre e realizado. Muito obrigado pela sua companhia e até terça-feira próxima com Brasil diferente e com Piauí diferente.